reciclando bonecas velhas e transformando em personagens bíblicos. Qual será o personagem bíblico dessa vez? Estou vindo aqui para trazer mais uma ideia. Olha essa bonequinha carequinha. Tirei a cabecinha aqui do corpo. E eu preciso que ela tenha cabelos longos. Então, olha só, esse é o único fio que eu tenho na cor preta. É aquelas linhas de fazer crochê, né? Aquela mais fina. E como eu faço? Eu vou seguir aqui o contorno do desenho aqui da cabecinha dela para fazer o cabelo. Você vai cortar o fio do tamanho que você deseja, né? O fio do tamanho desejado, você vai cortar, dê um nozinho, centraliza bem aqui, dê outro nó para ele ficar maior, para não sair fácil lá da cabecinha dela. Com o isqueiro, queima aqui a ponta, pega uma agulha com um fundo largo, aí você passa os dois fios, as duas pontas aqui. Você vai introduzir aqui a agulha dentro aqui da cabecinha dela, com o auxílio aqui do alicate, você puxa. Tente descobrir qual é o fio que vai ficar lá dentro. Puxa bem. E olha só que bacana. Já tenho dois fios aqui de cabelo. Vou colocar aqui na boneca. E conforme for se passando o tempo, a quantidade aqui de fiozinhos, eu volto para mostrar para vocês como tá ficando. Ok? Olha como está ficando a bonequinha, falta menos da metade. Depois eu vou cortar esse cabelo, vamos arrumar ele, né? Para ele ficar menor, mas olha só. Depois eu venho mostrando o resultado final dessa fofurinha. Olha que show que ficou esse cabelo. Com um cabelo bem grandão. Se quiser cortar, fazer menor, pode estar sendo feito, mas eu não quero fazer. Lembra que eu disse que tem que cortar as pontinhas e queimar? Olha só, eu precisei usar ela sem cortar as pontinhas e todas as pontas do cabelo ficou assim, ó, bem desfiada. Então vocês estão vendo que tem umas pontinhas aqui menores, então eu tive que arrumar. Eu peguei aqui mechinhas do cabelo dela, ia cortando tudo, depois que todas as pontinhas estavam cortadas, eu só colocava aqui no fogo e rodava, para deixar bem bonitinha assim a ponta. Vinha pro próximo, esquentava ali rapidinho e já rodava. E assim a pontinha fica bem bonitinha, não vai desfiar. Então, vocês têm que fazer isso, senão vai desfiar todo o cabelo e você vai ter um trabalhão danado. Mas, olha só, o cabelo dela pode ser arrumado do jeito que você quiser. Pega aqui uma mecha do cabelo. Você pode estar vindo com uma presilhinha. E prender aqui na parte de trás do cabelinho dela. E olha como fica uma graça. Fica muito legal. Vou trazer um outro modelo aqui, peraí. Olha só esse outro penteado. Você pode estar pegando mechinhas. Você vai pegar aqui duas mechinhas. Amarra uma na outra, arruma bem o cabelinho dela aqui para baixo. Você pode soltar aqui umas mechinhas, olha que gracinha que fica. Fica muito fofinha. Gente, eu amei essa boneca. Então, você pode estar fazendo vários penteados, vou soltar aqui, para deixar ela mais bonitinha. E por que ela estar com essa roupa? Eu vou fazer um cenário de Adão e Eva, e precisava de uma boneca com cabelo. Como eu não tinha uma boneca com cabelo, por isso que eu fiz esse aplique todo nela. Eu vou mostrar para vocês como eu vou fazer a troca de roupa aqui do meu casal. Eu vou deixar Eva ali e vou mostrar para vocês Adão. Olha só. Recortei uma tira de tecido e fiz aqui as ondinhas no cabelo dele, né? E colei. Para a parte de cima do cabelo, eu recortei um círculo e colei. Para fazer a barbinha, eu fiz aqui e colei também com a cola universal.
como casal é Adão e Eva, eu não quis fazer ele peladinho, ali sem roupa. Fiz eles com uma roupinha especial. Como foi feita essa roupa? Eu peguei, comprei aqui um tecidinho, tipo um mosquiteiro, não sei o nome dele. Pra fazer essa roupa de Adão e Eva, recortei um retângulo grande desse tecido. Mas pra mim saber o tamanho, eu coloquei em cima deles, vi ali mais ou menos o tamanho que eu quero. Recortei e amarrei aqui, ou seja, colei um outro material aqui bem bonitinho, brilhoso. Essa vai simbolizar a roupa. Quando Deus criou eles, Deus colocou uma roupinha especial, né? Eu não quero deixar eles sem roupinha, então por isso que eu coloquei essa roupinha aqui transparente, porque mesmo assim, consegue ver o corpo deles, a perninha, o corpinho. Então fiz dessa forma para representar ali quando Deus os criou. Depois dessa roupa, eu fiz essa outra aqui, que é de feltro. Coloquei elástico para facilitar na hora de vestir eles. E fui recortando o formato aqui de folhas para poder vestir. Pegue uma tira aqui de feltro. Aí você vai dobrando ela ao meio e recorta aqui em formato de folhas. E vai ser uma das roupas deles. Essa aqui vai ser a segunda troca de roupa deles, certo? Aqui eu tenho um elástico. Na descrição do vídeo e nos comentários tem um link onde eu ensino a fazer esses bonequinhos feitos com rolinha de papel alumínio. E é só ir colando aqui as folhinhas em cima desse elástico. Dê só um pingo de cola para que o elástico possa esticar depois. Se você for passar a cola na folha toda, depois o elástico não vai dar a abertura que você precisa para colocar aqui no corpinho dele. Cola com cuidado para não aparecer aqui o elástico. Já tenho aqui a roupinha pronta, uma das roupinhas, né? E o que eu vou fazer aqui? Vou dar uma esticadinha e colar. Dá uma leve esticada, não estica muito não, senão vai acabar aparecendo o elástico. Pra cima, aqui no meio, ó, nessa daqui eu fiz ela um pouquinho menor que as outras, já dá um detalhe a mais aqui. Olha como facilita por ser de elástico. Aqui então está Adão e Eva. Eu vou trocar aqui a roupinha deles e já venho mostrando. Mas olha como é fácil de tirar a roupinha. Eu recortei uma tirinha também do mesmo material para facilitar aqui na hora de trocar ele. E para vestir é simples, é só você colocar aqui. E aqui está Adão. Olha que bonitinho. Agora eu vou trocar a roupa de Eva. Só desamarrar o lacinho. Vou colocar aqui o sutiã. Eu fiz aqui menorzinho, ó. Aí pode jogar o cabelinho de lado, pode arrumar do jeito que você quiser. Pronto, aqui está Adão e Eva com a roupinha de folhas. Mas depois que eles pecam e são expulsos do jardim, Deus então pede para Adão matar um cordeiro. E aqui eu fiz uma roupinha. Do cordeiro que Adão mata, é feita ali uma roupa para eles se vestirem. Aqui está a roupa de Eva, a roupinha dela. Eu vou abrir aqui para vocês verem, que vocês mesmos podem estar fazendo, olha. É tipo uma jardineirinha. Eu coloquei velcro na ponta para poder facilitar. E a roupa dele é mais simples. É somente uma tira e recortei aqui uma outra tirinha, colei para passar por cima. Eu vou mostrar aqui como que vai ficar. Eu vou vestir aqui a roupinha junto com vocês, para você ver como é simples, certo? Então tá aqui, vou passar o bracinho dele.
E você vem e transpassa aqui, cola com velcro. Olha só a parte de trás, como ficou. E agora a parte da frente. Gente, é muito simples. Essa foi a roupa mais fácil de fazer. Agora vamos para a troca de roupa da Eva. E para vestir a roupinha dela é bem fácil. Você vai colocar aqui por cima. Olha, atrás fica como se fosse um transpasse. E você vem aqui e prende. Essa é a parte de trás da roupa de Eva. E aqui está ela com o seu lindo vestido. Ai, que fofa! Olha só, a gente pode amarrar o cabelo dela. Se quiser soltar umas mechinhas, pode soltar. Se não quiser, amarra tudo para trás. E assim ficou Adão e Eva, feito com bonecos recicláveis. Esses bonecos eu comprei todos usados pelo Facebook. Eu vou colocar uma foto aqui para vocês verem. Um monte de bonequinhos que eu tenho que foi comprado dessa forma. Gostaram? Espero que sim. Um abraço!